Fala aí galera do YouTube, bora para mais um vídeo aí no canal. A ideia de hoje aqui é trocar a bola do câmbio da Duster, né? A manopla do câmbio. Já tá trocada, na verdade. Essa aqui é uma manopla nacional, inclusive depois eu vejo se eu coloco o link aí na descrição. Ela é toda de plástica, é a única desvantagem que eu vi da original, mas fora isso é igualzinha, né? E aí, como é que se faz essa troca? É bem simples. A gente tem que empurrar para dentro aqui o acabamento, ó, e aí desencaixar a parte de trás primeiro, tá? E aí com a parte de trás desencaixada, você faz a mesma coisa aqui na parte da frente. Pronto. E aí essa parte inteira aqui você vai puxar para cima. Beleza? E aí você já vai ter acesso aqui à braçadeira que prende o acabamento na manopla. Você pode simplesmente pegar aqui e puxar do jeito que tá, né? Ou você pode cortar aqui primeiro para tirar essa capinha, para depois tirar a manopla, né? Eu vou puxar aqui, saiu. Essa bucha aqui, quando você compra a manopla, vem uma bucha nova dessa. Eu não precisei trocar. Essa ainda é a bucha original, ela tá boa. A manopla que deu problema, né? E aí, agora com isso aqui fora do lugar, o que eu vou fazer? Trocar aqui. Na verdade, eu vou trocar só essa braçadeira aqui que eu usei, era muito larga. E eu vou botar para trás, porque quando ela tá para frente aqui, você sente ela, você fica com o câmbio no lugar, você fica pegando aqui, né? Incomoda. Eu vou jogar ela aqui para trás. Então, galera, eu vou cortar aqui a braçadeira que eu não quero aqui no lugar. Ela é nova, eu acabei de colocar aqui a manopla. Essa posição é bem ruim para cortar porque ela fica num ressalto. Importante é não cortar o tecido junto. Beleza. Aí cortando aqui, você puxa ela. E aí o que eu vou fazer é colocar a nova aqui. É para você tirar aqui, ó. Com isso aqui fora do lugar, né? Solto. É só puxar que a manopla sai aqui. Como eu estava dizendo, no momento que você solta a braçadeira, para você tirar a manopla, lá tem um ressaltozinho de encaixe aqui. É só puxar e empurrar ela para dentro. Que a manopla sai. A original é igualzinha, não muda nada. Só que a original é de couro, com tipo uma borracha dentro, e essa borracha ela se esfarela com o passar do tempo. E aqui o encaixe é o mesmo encaixe dessa bucha aqui, né? Eu não precisei trocar, mantive a bucha original. Aí agora o que eu vou fazer aqui é só encaixar de novo e prender com a braçadeira mais fininha. Então, galera, aqui eu já coloquei ela no lugar, né? Já puxei para ela ficar aqui no rebaixo, né? Para pegar direitinho. Vou colocar dessa forma para que esse negócio fique o mais para cá possível e não pegue na mão, né? Que costuma ficar desse lado e na frente, na hora que você estiver dirigindo. E já pré-colocar aqui o mais reto possível, né, alinhado, né, a terceira marcha ali alinhada, porque quando você colocar isso aqui de volta no lugar, e apertar aqui, na verdade, quando você apertar aqui, ela já não vai querer girar muito bem, beleza? Aí agora você vai apertar essa braçadeira e colocar de volta no lugar. Então, galera, aqui eu já apertei a braçadeira, já cortei bem rentinho para não ter problema de cortar o couro, né, quando eu voltar para o lugar. Aí agora é só pegar ela aqui, puxar do avesso, né, jogar para baixo de volta e encaixar no lugar. Beleza? Encaixar no lugar e encaixar os pininhos. Então, galera, aqui com tudo no lugar, eu vou encaixar aqui, dar uma empurradinha, vim com ela aqui para baixo, encaixar primeiro a parte da frente. E depois a parte de trás. Pronto. Tá aí, tá trocada a manopla do câmbio. Depois é só você dar uma ajeitadinha aqui na como você quer que fique aqui a capa. E é isso. Beleza, galera? O vídeo vai ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.